Esse é o Ancapsule e nós vamos falar agora da poluição sonora do Bitcoin. É, meu amigo, o desespero do pessoal crítico do Bitcoin chegou nesse ponto. Estão acusando o Bitcoin de poluir o som, de, de emitir muito som. Mas, peraí, como assim, né? Essa notícia foi sugerida por Dedo Fedorento do proctologista do Dino e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like, se inscreva aqui no canal. Né? Olha que coisa! O Bitcoin tem lá sua parcela de críticos. Né? Esses críticos do Bitcoin se dividem em dois grandes grupos. O primeiro grande grupo são os amantes do Estado, que sabem que o Bitcoin é, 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 fragiliza a, a, o poder estatal sobre as pessoas. Né? No momento, que as pessoas estiverem usando o Bitcoin como moeda, deixarem de usar esses papeizinhos coloridos, lastreados em honestidade de político, né? é, real, dólar, essas porcaria toda, deixarem de usar isso e passarem a usar uma moeda de verdade como o Bitcoin, o poder que os governos têm sobre as pessoas fica muito menor. Para para pensar, um governo pode continuar cobrando imposto, mas ele não tem mais como agora bloquear o seu dinheiro na sua conta, como ele faz hoje em dia, se você não pagar o imposto devido. O governo pode continuar exigindo que você faça A, ou faça B, ou deixe de fazer A, ou deixe de fazer B. Mas ele não tem mais como imprimir dinheiro para causar inflação e encher a burra do, do governo de dinheiro. Né? O governo imprime dinheiro, isso desvaloriza o dinheiro, é verdade, mas não para o governo, porque o governo agora ele imprimiu um monte, ele tem muito, um, monte, um monte mais de dinheiro. Tudo bem que aquele dinheiro vale menos um pouquinho cada nota dele, mas agora ele tem um montão daquelas notas, então ele, ele continua tendo uma vantagem muito grande na economia é o grande imposto inflacionário o governo nenhum quer abrir mão disso quando começar a usar o bitcoin acabou essa, essa festa do governo de imprimir dinheiro né então esse é um ponto importante né tem esse pessoal do, do governo que não gosta tem um outro pessoal que não gosta que é o pessoal das criptos ou das alt de outras criptomoedas que adora bater no bitcoin porque acham que a criptomoeda dele é mais forte, é mais veloz, é mais esperta, é mais bonita, tem mais cara de cachorro, sei lá, o pessoal inventa um monte de motivos ali. E uh, o fato é que, como eu já falo isso há um tempão, eu sou, eu sou Bitcoin maximalista tóxico, muito antes de estar na moda ser Bitcoinheiro maximalista tóxico. E, é, no, o fato é esse pessoal das altcoins é, é, ficam querendo também prejudicar o Bitcoin. Aí tem um monte de iniciativas. A gente falou recentemente do caso lá do Greenpeace, que fez aquela caveira do Satoshi né, para dizer que o Bitcoin usa muita energia e desperdiça energia e coisa e tal. Isso é uma besteira, já falei para vocês. Não é que ele, ele não desperdiça energia, ele gasta energia como toda invenção humana gasta energia, né? O Bitcoin é uma invenção humana que gasta energia como tudo: o computador gasta energia, é, máquina de lavar gasta energia, o seu carro gasta energia. A verdade é essa, né? a nossa sociedade tecnológica ela vive a base de energia. Então não estou dizendo que o Bitcoin não gasta energia. O ponto importante que você tem que olhar aqui é que o Bitcoin gasta menos energia do que as alternativas. E esse é o ponto importante. Né? Justamente você pegar o Bitcoin, o que ele propõe ser que é uma, um, um sistema financeiro à parte, um sistema financeiro independente de governo, ele vai gastar muito menos energia do que se você pegar o que gasta de energia. Hoje em dia, os bancos, é, é, o Banco Central do Brasil, toda essa coisa, esses bancos todos, aí você pegar todos os computadores do Bradesco, do Itaú, não sei o que lá, esse pessoal gasta muito mais energia do que o Bitcoin. O Bitcoin é uma versão muito menor, muito mais leve dessa coisa toda. Então, é uma idiotice dizer que o Bitcoin gasta energia demais. Não, ele não gasta. Ele gasta energia necessária para ele funcionar, né? E a questão é, e ele gasta menos do que a alternativa que é o sistema financeiro moderno. Enfim, fizeram essa campanha dizendo que o Bitcoin gasta muito dinheiro porque as fábricas de mineração de Bitcoin gastam muita grana e coisa e tal. E de fato, gastam muita energia, gastam muito dinheiro para construir aquelas fábricas e coisa e tal. Mas, de novo, esse tipo de coisa é um investimento na tecnologia. A tecnologia se torna justamente mais segura. O, pelo fato de você ter muitas empresas de mineração de moedas Para para pensar o governo pode em tese comprar um monte de minerador e começar a fazer ataque de 51% no Bitcoin O que que impede o governo o governo dos Estados Unidos, o governo do Brasil de comprar um monte de maquininha de imprimir dinheiro imprimir real para caramba comprar um monte de maquininha dessa e começar a fazer ataque no Bitcoin. Né? o que impede ele é o seguinte é que é, precisa gastar tanto dinheiro mas tanto dinheiro que quebraria o Brasil mesmo os Estados Unidos não teria grana o suficiente para fazer esse tipo de ataque hoje em dia justamente porque ia acabar inflacionando tanto o dólar que o dólar ia se o governo americano resolver fazer isso ele vai acabar é, é destruindo a própria moeda e favorecendo o Bitcoin no final das contas Justamente porque tem essas empresas de mineração distribuídas no mundo inteiro fazendo isso, né? Então, não, o Bitcoin não gasta energia, gasta só energia, quer dizer, não gasta energia, não desperdiça energia, ele gasta energia que ele tem que gastar para funcionar mesmo. Agora, ele tem uma vantagem energética além das outras, que é a seguinte: o Bitcoin permite que você use essa energia em qualquer lugar do mundo, né? O, um grande problema da energia que você tem hoje em dia é que a energia os lugares onde são gerada a energia e o lugar onde ela é consumida geralmente não é na mesma região aqui no Brasil a gente vê isso né muito da nossa energia é hidrelétrica então uma parte é gerada lá em Itaipu lá no Paraná e aí você tem grandes linhões né, de energia elétrica para trazer essa energia para São Paulo para o Rio e também tem muita hidrelétrica hoje em dia lá no norte né, lá em Rondônia no Amazonas no Pará e aí a gente tem um monte de linhas para trazer essa energia elétrica para o sudeste, que é onde a gente gasta essa energia elétrica. E essas linhas de transmissão, pode não parecer, mas elas gastam energia também. Elas também consomem uma parte dessa energia, né? Enfim, uh, qual que é a grande vantagem do Bitcoin? Você pode pegar a sua, a sua fábrica mineradora Bitcoin e botar ela lá do lado da usina. A tá usina aqui, você constrói ela do lado aqui, ó. Que você não precisa levar para longe. Isso permite que você explore um monte de energias que de outra forma seria inviável você explorar. Um caso clássico é lá na Islândia. Né? A Islândia é um grande centro de mineração no mundo todo porque lá eles têm uma energia geotérmica muito forte. Eles têm muitos vulcões e coisa e tal. Então, para eles, lá é muito fácil explorar a energia geotérmica. Você bota um cano que desce alguns metros dentro da crosta da Terra já está tão quente lá embaixo que aquele aquela água que você joga de um lado ela vira vapor do outro lado e gira uma turbina e você consegue gerar energia elétrica ali mas qual que é o problema ele já tem uma geração na Islândia muito maior do que o consumo do país inteiro e aí o que que você faz com essa energia porque não tem como fazer um linhão atravessando o Atlântico né A Islândia para quem não sabe é uma ilha que fica ali no meio do Atlântico né não tem como fazer um linhão para a Europa ou para os Estados Unidos, seria muito caro, seria impraticável isso. Como é que eles estão fazendo? estou estão pegando essa energia, estão usando em mineração de Bitcoin. Você pode usar aonde você quiser, você, você tem a liberdade de botar o consumo do lado da geração. Isso viabiliza um monte de fontes alternativas de energia. Ao contrário, o que, que acontece? O que, que acaba acontecendo com o Bitcoin? Como ele justamente. É, é, o preço da energia elétrica é o fator... Que diz que a mineração é viável economicamente ou não, o pessoal tende a explorar esses pontos em que justamente você tem a energia elétrica mais barata, que tipicamente são locais em que uh, são fontes alternativas. Né? Para para pensar a fonte da termoelétrica, que você queima carvão para fazer, você pode botar termoelétrica em qualquer lugar. Termoelétrica você pode botar perto das cidades, não tem nada que impeça isso. Então, uh, no final das contas, você acaba usando as fontes renováveis, as fontes que são ligadas a alguma coisa uh, ambiental, alguma, alguma característica física da região, seja um grande reservatório, seja uma, um vulcão, seja qualquer outra coisa. Então, na verdade, o Bitcoin favorece esse tipo de coisa. Então, é, é, ao contrário, o Bitcoin é extremamente verde é uma, é uma tecnologia extremamente verde. A despeito desses dois grupos que ficam querendo dizer que não é, né? O, o pessoal do Estado e o pessoal das outras criptos. Pois bem, agora vieram com uma coisa nova, né? Estão acusando o Bitcoin de poluição sonora. Poluição sonora? Que negócio é esse? Ah, a, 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 o que ele explicam aqui é que tem pessoas que moram em locais ao lado dessas fábricas de mineração de Bitcoin e, de fato, o barulho é grande, né? É, o, a mineração de Bitcoin ela gera uma, uma uh, um calor grande então essas, essas fábricas elas têm que ter o, o próprio a própria CPU né o próprio aparelho que faz a mineração né que são esses anti miner aqui Bitcoin miner e coisa e tal eles têm tá vendo várias é, coisas de, de refrigeração então isso aqui faz um barulho danado faz um barulho alto mesmo e além disso geralmente isso fica numa região que você tem uma refrigeração no prédio ou então tem que ser num, num local em que seja muito frio, né? Daí a Islândia também ganha, porque a Islândia também o clima lá é muito frio, e daí eles não precisam refrigerar tanto assim o local lá da, da mineração, né? Mas em outros lugares que você coloca, eles têm que botar essas, essas ventoinhas aí a velocidades muito altas, que realmente faz um barulho grande, né? Agora. Olha só que coisa é essa, porque na verdade qualquer atividade industrial você vai ter esse tipo de problema. Sempre quem mora do lado de uma fábrica, do lado de uma coisa, vai ter esse tipo de barulho. Vocês já moraram perto de padaria? Eu já morei perto de padaria. É um inferno, meu amigo, quando o pessoal liga os fornos de manhã cedo para fazer pão ali. Caramba, é uma barulheira do caramba esse troço. Enfim, é, é, não é uma culpa do Bitcoin, isso é uma culpa do fato das pessoas estarem morando perto de locais onde o Bitcoin é feito, né? onde o Bitcoin é minerado. É, é, idealmente, essas minerações de Bitcoin ficariam em locais mais afastados e coisa e tal, como eu falei, é o melhor. Agora, existem algumas situações em que realmente vai ter alguma pessoa que montou lá uma, um galpão para explorar Bitcoin, e sim, faz barulho, faz barulho, É, é um, um, o zunido ali é muito forte, né? Mas repara, o pessoal já está dizendo aqui, ó, o ruído incessante criado pelas operações contínuas de mineração 24 horas por dia, 7 dias por semana, está levando os moradores próximos ao desespero. Meu amigo, é, não tem muito como evitar isso daí, não, cara. Barulho é barulho. Qualquer atividade industrial gera barulho. né? A solução estatal para isso seria usar um, um código de, de, de construção, né, dizer que não pode atividade industrial em determinada região da cidade. E aí, se tiver gente perto, não pode fazer uma mineração de Bitcoin ali porque faz muito barulho. Na ética libertária, o barulho, vocês sabem, é uma externalidade. Então, se já existia a fábrica de Bitcoin ali e você se mudou para aquela região, o problema é seu. Você mudou para lá porque quis. A fábrica já estava ali. Agora, se a fábrica se muda para lá, é, para um lugar que já é povoado, já tem um monte de gente ali, a fábrica tem que pagar a indenização para as pessoas, porque, sem dúvida alguma, é, é, o barulho é uma externalidade é algo que você gera na sua propriedade privada que atinge a propriedade privada de outras pessoas e que é, é negativo uma centralidade negativa, né? Enfim, <laughs> é para o nível que o pessoal chegou para tentar justificar, para tentar criticar o Bitcoin, ah, faz muito barulho, é, meu amigo, boa sorte. Eu fico, per... Eu fico pensando quem será, qual será a próxima coisa que eles vão tentar criticar o Bitcoin, né? que o pessoal está comparando aqui, ó. imagina o ouro, compara com o ouro, porque o ouro também, em tese, seria uma outra moeda que poderia acontecer aí. Né? Olha o ouro, como é muito mais poluente, gera muito mais dor de cabeça, é muito mais barulhento também uma fábrica de processamento de mineração de ouro. Nossa senhora, é muito mais violento do que Bitcoin, né? Enfim, chega a ser engraçado esse pessoal. estão ficando sem argumento. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.